réis e esses nagôs e essas entidades que estão aqui não dormem. Louvado seja nosso Senhor. Para sempre seja louvado. Não dormimos, meu Senhor. Então eu queria um corpo mediúnico consciente para partir com barra, zero barra em Cristo Jesus. Firme dentro dos trabalhos, a parar doutrinador. Firme. Estar consciente que com barra, zero barra em Cristo Jesus, vocês rompem a barreira do neutrão e chega as energias necessárias para que vocês possam distribuir para os cegos, mudos, surdos e incompreendidos. Mas começa de vós, o cego, o mudo, o surdo e o incompreendido. É vocês. Então, nessa bendita hora, eleve o pensamento de todos vocês.